Boa tarde a todos. Meu nome é José Pupim de Oliveira, eu sou professor da Fundação Getúlio Vargas e vou ser o moderador dessa primeira Olimpíada de Professores de Matemática de Ensino Médio do Brasil. E tenho o prazer de ter conosco vários palestrantes que vão falar um pouco sobre a importância da Olimpíada e a importância da educação e do ensino de matemática no Brasil. Eu vou mostrar um pouco aqui quem seriam os nossos palestrantes. Vamos ter o professor Eduardo Wagner, que é da Escola de Matemática Aplicada da Fundação Getúlio Vargas. A professora Isolda Sela, que é secretária executiva do Ministério da Educação, o professor Cristóvão Buarque, que é da Universidade de Brasília, também foi ex-ministro da Educação, ex-senador e governador, a senhora Alice Damasceno, que é da Fundação Lenovo, o professor Jorge Lira, que é da Universidade Federal do Ceará, e a professora Fernanda Pereira, do Instituto Tecnológico de Aeronáutica, o ITA. A gente vai ter uma sequência também de vídeos que vão mostrar a importância da matemática, a importância dessa iniciativa para o Brasil e também, ao final, os premiados, quem foram os medalhistas de bronze, prata e ouro dessa Olimpíada, que na realidade é uma iniciativa de melhoria do ensino da matemática do Brasil. Eu gostaria, então, de começar com o professor Eduardo Wagner. Professor Eduardo Wagner, para suas palavras iniciais, em nome da organizadora desse evento pela Fundação, que é a Escola de Matemática Aplicada da Fundação Getúlio Vargas. Professor Eduardo Wagner, grande prazer. Você fala que foi meu professor no segundo grau, estamos aqui hoje juntos nessa iniciativa. Professor, por favor. É com grande satisfação que nós da EMAP, da Escola de Matemática Aplicada da Fundação Getúlio Vargas, participamos desse momento histórico que é a premiação dos medalhistas, né, da primeira Olimpíada de Matemática dos professores. Vejam, antigamente as carreiras nobres eram engenharia, a medicina e o direito. É claro que elas continuam nobres hoje, mas outras foram acrescentadas e estão cativando muitos alunos, que são justamente a matemática aplicada, a engenharia da computação e a ciência de dados e inteligência artificial. O nosso mundo de hoje é permeado de tecnologia. E em todas as atividades humanas ela está presente. E essas tecnologias dependem em grande parte da matemática e da computação. Entretanto, a fronteira do conhecimento em cada uma delas está cada vez mais distante. É preciso cada vez estudar mais, mais e mais, para que se chegue a um ponto de dominar completamente um assunto e, a partir daí, criar algo novo ou desenvolver aquilo que já foi feito. Para isso, é necessário começar muito cedo. Pois bem, é necessário, por isso, ter em nosso país uma escola básica de alta qualidade e eficiência para que nós possamos ter também profissionais em todas as áreas muito qualificados e competitivos com os outros países. Ora, para ter uma escola básica com essa qualidade, nós precisamos, naturalmente, de professores dedicados
competentes e eficientes em grande número. Como obter isso? Pois bem, a China é um exemplo que já descobriu como fazer isso há vários anos. O ensino básico na China é extremamente eficiente, os professores são qualificadíssimos, competentíssimos e conseguem resultados muito expressivos, como ter a liderança no concurso do PISA e nas Olimpíadas Internacionais de Matemática. Então, é uma chance assim preciosa que nós temos de enviar professores nossos para observar o que é feito na China e aprender com eles e depois trazê-los de volta para que eles nos ensinam, para que eles nos expliquem tudo o que viram e para que possamos então disseminar todos esses conhecimentos novos para desenvolver o nosso ensino básico. Então eu queria manifestar em nome da EMAP efusivos parabéns a todos os medalhistas e uma excelente viagem para os 10 medalhistas de ouro e que ao voltar façam esse justamente papel de serem elementos multiplicadores de tudo o que aprenderam, para que nós possamos também caminhar numa trilha mais segura e mais importante. Muito obrigado. Então, muito obrigado, professor Eduardo Wagner. Também agora vamos mostrar um vídeo do professor César Camacho, que é diretor da EMAP. Aí eu vou pedir à professora Fernanda e ao professor Eduardo Wagner para apagar as câmeras, né, e entrarem quando é na próxima, ao final, por favor. Bom, tenho o prazer de congratular os membros do Conselho Acadêmico e do Conselho Executivo da Olimpíada de Professores de Matemática do Ensino Médio, que nesta ocasião estão premiando 10 professores de matemática. Muito cedo aprendi que um bom professor tem que ter três qualidades. Primeira é que ele tem que conhecer a fundo a matéria que ele vai ensinar. Segundo, ele tem que gostar de ensinar. E terceiro, ele tem que ter a percepção de que os estudantes têm uma formação muito diversificada e, consequentemente, é necessário que ele perceba que há, em muitas ocasiões, a necessidade de curso de nivelamento. E, nesta ocasião, eu entendo que os professores foram selecionados de uma maneira muito rigorosa, e por isso, conhecendo todos os membros destes conselhos e os organizadores desta competição, e tenho certeza de que estaremos contribuindo para o aprimoramento do ensino nas nossas escolas. As palavras do professor César Camacho, que é o diretor da nossa escola de matemática aplicada. E agora continuaremos com o webinar, mostrando um pouco do que é a OPM. Foi uma iniciativa que começou em 2021. Eu vou mostrar um pouco para vocês o porquê que fizemos a OPM, qual foi, quem está por trás dela, antes de mostrar a parte mais importante, que são aqueles ganhando, né? A ideia inicial não é realmente uma competição, no sentido de dar medalhas, primeiro, segundo lugar, mas exatamente estimular
né? Não só premiar, mas estimular os professores que inspiram milhões de alunos e alunas nas diversas regiões do país nessa área de matemática, divulgar e disseminar as melhores práticas pedagógicas de gestão nessa área. E buscamos, né, não somente os professores que participaram, mas todos os professores de ensino médio do país, como buscar uma educação melhor. Então, foi uma iniciativa que surgiu dos engenheiros do ITA, da turma 89, da qual eu faço parte. Essa ideia, durante a pandemia, de uma forma que alguns professores que nos inspiraram quando éramos alunos, né, como o professor Eduardo Wagner, que foi meu professor, no ensino médio, e buscar que os alunos se interessem cada vez mais pela área de matemática como uma área importante. Então, a ideia é fazer essa seleção, né? E a partir daí os vencedores vão fazer uma viagem de intercâmbio. No caso, nesse ano, vai ser para o país, para a China, para Xangai, que era na PISA de 2018 o número um, né, do mundo. E após esse intercâmbio com a China, voltar e disseminar essas práticas nas suas regiões e, quem sabe, numa escala muito maior. Por isso a gente tem vários parceiros, né? Temos o Ministério da Ciência e Tecnologia, o Ministério da Educação, a professora Isolda, que está aqui com a gente, tem uma escola de matemática, a Unicamp, ITA, a Universidade Federal do Ceará, a Sociedade Brasileira de Matemática, a Associação Nacional dos Professores de Matemática da Educação Básica e várias outras secretarias estaduais e municipais que ajudaram a gente, escolas, a disseminar essa iniciativa, né? Durante os últimos 2 anos que ela tem sido levada em prática, né? É uma iniciativa totalmente voluntária, privada. Temos apoio da AESOL e temos apoio da Fundação Lenovo, que são as instituições que vão, de alguma forma, apoiar essa ida dos professores a Xangai. E tivemos apoio também da Werther Fractal e Primeira Escolha em todo o processo de seleção que eu vou colocar para vocês daqui a pouco. Tivemos a honra de ter um conselho acadêmico que nos ajudou na seleção e na direção dessa Olimpíada. Alguns deles estão aqui hoje, né? Tivemos a honra de ter vários deles envolvidos, todos, aliás, envolvidos no processo de seleção. São professores que trabalham na área de educação e alguns trabalham especificamente na área de matemática e de Olimpíada, né? Tivemos também o conselho gestor, que somos exatamente os engenheiros da turma 89, que ajudaram a tocar essa Olimpíada, né? Meus colegas, vários deles trabalham nessa área de matemática, ou ligada à matemática, mas alguns trabalho com outras áreas que ajudaram a trazer um pouco de dinamismo, né, à nossa gestão da Olimpíada. E por que que a gente fez? O nosso ponto inicial foi: o Brasil está no grupo 5, né, são somente 12 países da União Internacional de Matemática, que é diria, parte de pesquisa da matemática. Só tem 12 países no mundo nesse grupo seleto, né? Países, por exemplo, como Portugal, Espanha, por exemplo, não estão, né? Mas o que acontece? O Brasil é o único país nesse grupo que, quando você olha o lado direito, né, o resultado de PISA, nesse caso 2018, já saiu 2020, não mudou muito, 2022 não mudou muito. O Brasil é o único desses países que está embaixo na tabela de PISA. Se a gente temos conhecimento de matemática, a parte de pesquisa, mas esse conhecimento não é percolado, eu diria, para nossa educação básica. Então, a nossa iniciativa foi como a gente melhorar tentar dar um apoio para melhorar essa posição do Brasil no ranking de PISA. Então, surgiu exatamente o professor, que é o professor a parte mais importante, eu diria, de tentar alavancar esse avanço do Brasil nessa área de matemática. E a gente buscou exatamente apoio daqueles que estão na frente. A nossa ideia é ver o que que os países. E a China é um caso interessante, que a China, há 20 anos atrás, estava na posição que está o Brasil agora.
E hoje está no topo. Ela não participou da PISA 2022 por questão da pandemia, mas ela possivelmente estaria na 2022 também dos melhores do mundo. Então, vamos buscar o que a China faz que a gente poderia aprender com eles e trazer esse conhecimento para o Brasil para ser disseminado. Né? E eles fizeram um acordo com o Reino Unido durante quase 10 anos e o resultado foi um aumento da performance do Reino Unido em PISA. Então, pensamos que isso é possível aqui no Brasil também. Buscamos, então, o apoio dessas conselhos acadêmicos e também das nossas instituições que trabalham com a área, como o MEC, o MCTI e a Embaixada da China, para viabilizar esse projeto tão importante. Começamos com a inscrição, como a professora vai colocar, a professora Fernanda, mais à frente, tiveram 556 professores inscritos, foram 67 aprovados, tiveram três fases, na primeira fase, 20 professores que a gente selecionou como na fase finalista, e no final, na fase 3, foi uma entrevista, né, com o conselho acadêmico. Nós selecionamos os 10 melhores que iremos divulgar hoje. Então, no final, teremos 67 medalhistas, 10 de ouro, 9 de prata e 48 de bronze. É um pouco o que eu gostaria de colocar. A gente vai ter mais à frente o resultado, né, dessa Olimpíada. Tá? E gostaríamos, então, de passar agora para os vídeos institucionais. No caso da EGE, né? Eu vou pedir ao professor Cristóvão Buarque para manter a câmera fechada, por enquanto, professor, até a sua entrada. Tá? Então, vamos passar agora o vídeo da institucionais dos nossos patrocinadores. Permitem que a gente faça essa iniciativa com ação totalmente voluntária. Por favor, melhorar a vida das pessoas hoje e garantir um planeta melhor para as futuras gerações. Nosso propósito transcende o serviço que oferecemos. Cuidamos da vida das pessoas e do meio ambiente por futuros mais azuis. Promovemos a inclusão sanitária, dando acesso ao saneamento para muitas famílias vulneráveis. Ajudamos a escrever histórias mais dignas nas comunidades onde atuamos. Nosso cuidado com o meio ambiente se reflete em ações concretas. Somos comprometidos com o ciclo natural da água, do nosso negócio e do planeta. Isso é prosperidade compartilhada. Esse é o nosso legado. A EGEA, nossa natureza, movimenta a vida. Esse é o vídeo institucional do nosso patrocinador Platina, né? E teremos agora também o um vídeo do institucional e agora o vídeo dos líderes, né, da empresa, dizendo por que que eles estão apoiando essa iniciativa. Boa noite. Sejam todos muito bem-vindos nesse projeto que muito orgulha a EGE. A jornada da EGE foi de deixar um legado social nos lugares onde atua. Educação é um dos pilares fundamentais. Estar junto com vocês nesse projeto reforça o nosso compromisso de educação, principalmente para os estudantes, pilar do processo de transformação no Brasil. Gostaria de agradecer a oportunidade de estar com vocês juntos nessa premiação, renovando os votos pela educação no Brasil. Boa noite a todos. A EGEA não só leva saneamento básico para os municípios, que já é muito importante, é a infraestrutura mais próxima do ser humano, mas ela também participa com projetos sociais e projetos ambientais nos territórios. Esse é um tipo de ação que nós queremos levar para os nossos territórios para estimular alunos, pais, diretores, professores,
a melhorar o ensino da matemática, que é uma disciplina fundamental para o crescimento de qualquer país. Então, esse projeto agregará muito a todo o esforço que a EGEA tem feito no pilar da educação, e o Instituto EGEA em particular vai desenvolver nossos territórios a partir de iniciativas como a Olimpíada dos Professores de Matemática. Então, para nós, é uma honra e um orgulho fazer parte desse movimento. Agradecemos aí ao nosso patrocinador Diamante, que permitiu com que a gente apoie todos os professores para que possam ir à China, e também toda a parte de capacitação e disseminação que vai vir depois. O apoio da EGEA tem sido fundamental. E agora vamos para o nosso segundo patrocinador, que é a Lenovo, que é o nosso patrocinador prata. Temos um vídeo institucional e também a senhora Alice Damasceno, que vai falar algumas palavras sobre a importância disso para a Lenovo. We believe in smarter technology for all. Why for all? Why isn't creating smarter technology enough? When technology is available for all, we can prevent the loss of life to natural disasters. When technology is available for all, we can make sure that the people who need it most, children and adults around the world, benefit from innovation and advance their communities. When technology is available for all, we can work together with diverse perspectives that will help us solve tomorrow's problems today. When smarter technology is available for all, its benefit is unlimited. As the world's most diverse technology leader, Lenovo can realize this mission. The Lenovo Foundation, Lenovo's charitable arm, connects underrepresented populations with technology and education. Because a smarter future takes everyone. Lenovo Foundation, empowering people with access to technology and STEM education. Agora eu vou pedir à senhora Alice Damasceno para suas palavras, para a importância dessa Olimpíada para a Lenovo. Oi, boa tarde. Boa tarde, boa noite já, né? Uma alegria estar aqui com vocês. Para nós da Lenovo, é uma honra participar dessa Olimpíada de Professores de Matemática do Ensino Médio. Eu, particularmente, fico com o coração super em festa, porque eu sou neta de professor de matemática e uma apaixonada pelo poder transformador dos professores. Então, meu nome é Alice Damasceno, sou diretora de cidadania corporativa da Lenovo na América Latina. A Lenovo é uma empresa global de tecnologia que tem a visão de tecnologia mais inteligente para todos. A gente acredita e almeja um mundo onde todas as pessoas e empresas tenham acesso à tecnologia que permita que cada um realize a sua própria transformação inteligente. Hoje a gente está presente em 180 países, 18 centros de pesquisa, 35 fábricas e contamos com 77 mil pessoas que trabalham na Lenovo. E antes do próximo slide, eu preciso confidenciar uma coisa para vocês. A minha mãe é professora também, mas ela é professora de geografia. Então, eu adoro um mapa. Então, um mapa para vocês, das nossas operações. Os pontos que estão em vermelho são os nossos centros de pesquisa, os que estão em roxo são as fábricas e os brancos são os escritórios. Aqui no Brasil, a gente tem 2 centros de pesquisa, 3 fábricas e 3 escritórios. E para a gente conseguir assegurar essa tecnologia mais inteligente para todos, temos investido fortemente em inovação em tudo que a gente faz, todos os produtos, serviços, soluções. Então, desde os nossos smartphones com a marca Motorola, computadores, soluções, todos os serviços que oferecemos, a inovação está no centro de tudo que fazemos, porque a gente acredita que a gente precisa inovar para fazer a transformação positiva que a gente busca no mundo. E essa inovação, ela também está dentro da nossa relação com a comunidade. Então, para isso a gente tem a Fundação Lenovo, que eu tenho a honra de representar na América Latina. E por meio da Fundação, a gente busca capacitar comunidades com acesso à tecnologia e educação STEM. A gente acredita que esse investimento é fundamental
para a construção de uma nova geração pronta para os desafios e mudanças que precisamos na nossa sociedade. Essa missão é levada a cabo através de três pilares estratégicos: o investimento social, o investimento de impacto social, que é quando a empresa dispõe recursos para o cumprimento de sua missão, e acho que esse dia acho que coroa um dos grandes exemplos que a gente tem, que é a Olimpíada de Professores de Matemática. E cabe aqui o comentário sobre a nossa crença que formar bem as próximas gerações com capacidade de raciocínio e pensamento matemático é fundamental, e vocês, obviamente, são todos chaves para essa formação. O segundo pilar, envolvimento de funcionários e uma estratégia de voluntariado corporativo, quando não apenas convidamos nossos colegas a participar dos nossos esforços, mas também valorizamos o que eles estão fazendo pelo impacto social. E por último, não menos importante, resposta a desastres naturais. Sempre que podemos, apoiamos com a nossa tecnologia a infeliz multiplicidade de eventos que ocorrem, como chuvas, furacões, terremotos. E aí, por fim, já que eu sei que todo mundo aqui gosta de números, eu trago alguns com os nossos resultados. No ano passado, a gente investiu 30 milhões de dólares ao redor do mundo. Já acumulamos a cifra de 16,5 milhões de pessoas impactadas desde que a gente começou a nossa operação global em 2020. E também no ano passado, a gente teve a dedicação de 48 mil horas dos nossos funcionários em ações na comunidade. Então, eu termino por aqui agradecendo a atenção de vocês, agradeço a oportunidade pela para poder fazer parte desse movimento tão importante, e a todos os professores aqui, minha admiração e meus parabéns pelo trabalho de todos vocês. Muito obrigada. Gostaria de expressar pessoalmente ou virtualmente o apoio da Lenovo a essa iniciativa, que tem sido muito importante. Espero que possamos retornar e continuar essa parceria no futuro também. Muito obrigado, então, senhora Alice Damasceno. Obrigado. E agora vamos chamar o professor Jorge Lira, da Universidade Federal do Ceará, que vai falar um pouco sobre essa questão de avaliação de professores, a importância da OPM. Professor, por favor. Boa noite, professor Pupim, boa noite a todos, a todas, tanto as autoridades aqui presentes. Em nome da professora Isolda Sela, saúdo a todos os parceiros dessa iniciativa que realmente vai fazer história no ensino da matemática no país, no ensino básico em geral. Boa noite também à ampla audiência que a gente certamente está tendo aí, em todas as secretarias de Estado, especialmente aqui a menção à equipe da SEDUC Ceará, professora Eliana Estrela, professora Jucineide, a todos os professores, colegas que participam dessa transmissão. Sei que nosso tempo é muito breve, professor Pupim, vou aqui pedir permissão para apresentar algumas poucas lâminas que descrevem o modelo conceitual que tem sido usado na Olimpíada e que transcende a Olimpíada. A nosso ver, existe aí um modelo muito potente de avaliação das habilidades específicas para o ensino de matemática, aquilo que certamente deveria ser provido pelas formações iniciais e que certamente é o objetivo de todas as formações continuadas pelas quais esses professores e professoras que militam no ensino básico passam. Então, de forma geral, a Olimpíada ela envolveu um conjunto de conhecimentos que não se resume à matemática por si mesma, ou seja, a Olimpíada não é uma Olimpíada de matemática, mas de ensino de matemática. Então, por isso, houve uma mescla entre aquilo que é o conhecimento curricular da matemática básica, seria esse primeiro bloco aqui na figura, os conhecimentos pedagógicos, mais uma vez, não conhecimentos pedagógicos abstratos ou genéricos, mas o conhecimento pedagógico em ação, em situações práticas concretas do ensino de matemática. Obviamente, isso impacta também, mobiliza conhecimentos que as formações iniciais certamente poderiam trabalhar com os professores. Alguns aspectos da Olimpíada, sobretudo na primeira e na segunda fase, ela teve três fases, como todos sabem. Mas nessas primeiras duas fases também colocamos em teste, colocamos situações em que a matemática real, as aplicações da matemática a vários contextos são também exploradas, essas aplicações das mais diversas formas. E, claro, a ideia de congregar e conciliar todos esses conhecimentos tem a ver com aferir, mensurar de forma muito justa, mas muito rica, as habilidades docentes, né? Então, as perguntas que pautaram a elaboração do teste, a gente não vai ter tempo de exaurir tudo isso, mas, de forma geral, o que é específico do conhecimento matemático para o ensino?
há vários conhecimentos matemáticos. A equipe, a turma aqui do ITA, que esteve à frente dessa grande iniciativa, usa a matemática de várias formas. São engenheiros. Estatísticos usam matemática de outra forma, completamente diferente. Matemáticos têm uma maneira de mobilizar esse conhecimento matemático que é específico. O que professores de matemática fazem de específico, de extremamente complexo, e de que maneira usam essa matemática? Então, a grande pergunta da Olimpíada, e ela conseguiu responder em parte a isso, porque os modelos que foram usados dão contribuições, dão evidências e permitem gerar modelos de como avaliar, como descrever, observar, desenvolver, aprimorar e medir esses conhecimentos específicos. Como professor de matemática, realmente utilizam esse conhecimento, essa congregação de conhecimentos pedagógicos e matemáticos. Ah, esse modelo não é um modelo que nós, enfim, tiramos do nada. Há toda uma literatura referenciada internacionalmente. A gente espera muitíssimo no diálogo, inclusive com o MEC, com as instituições de ensino superior que estão aqui, FGV, Unicamp, UFC, que nós possamos levar esse debate adiante. O Brasil já tem semente para isso. Nós temos uma base curricular que especifica os objetivos de aprendizagem dos estudantes. E nós temos uma base nacional de formação de professores que, por outro lado, especifica que conhecimentos, que estratégias docentes são importantes para que aqueles objetivos de aprendizagem dos discentes sejam materializados e concretizados. Então, de alguma forma, a UPMBR traz esse debate de ver como o conhecimento matemático é uma etapa, mas não é a única, para que a gente possa ver a excelência do professor aflorar. Fizemos a testes baseados em toda a tecnologia, aqui eu ressalto o papel da primeira escolha, um dos partícipes, né, desse processo todo, de poder levar esses testes em forma online para os professores. Fizemos uma analítica de dados muito bem cuidada, usando a chamada teoria de resposta ao item. Isso permitiu classificar e trazer evidências sobre o que esses professores têm de, inclusive, a pontos a melhorar na sua formação profissional, mas, sobretudo, aquilo que permitiu destacar os vencedores que daqui a pouco serão anunciados. Professor Pupim, essa seria uma fala muito rápida, realmente, mas dizer que, mais uma vez, ressalto isso. O modelo que a UPMBR coloca no ar, coloca para discussão pública nos vários fóruns, é um modelo potente, um modelo plausível, que é muito objetivo, muito sedimentado em práticas internacionais e que tem um grande propósito aí, tem um grande futuro em termos de prover informações, evidências muito precisas sobre como melhorar a formação inicial dos professores, como aprimorar as formações continuadas e como trazer a excelência para a sala de aula. Muito obrigado, professor Pupim, muito obrigado a todos, a todas. Então, muito obrigado, professor Jorge Lira, pelo seu apoio a essa Olimpíada, principalmente nessa parte mais da avaliação. Espero também continuar trabalhando com o senhor nos próximos anos. Muito obrigado. Agora, iremos passar para a parte que talvez todos estão esperando, chamar a professora Fernanda, que é o resultado da Olimpíada, né? Como eu falei, vamos ser três medalhistas, ouro, prata e bronze. Eu vou passar à professora Fernanda, do Instituto Tecnológico de Aeronáutica, para conduzir essa parte com a gente. Professora? Tá certo. Bom, boa noite a todos. Agradeço aí a presença e também dos espectadores. Antes de anunciar os nomes dos vencedores, eu gostaria de expressar, em nome de toda a comissão organizadora da UPMBR, os meus sinceros parabéns a todos os medalhistas. É inspirador ver o comprometimento, a paixão e a dedicação desses professores. Podem ter certeza que isso tem um impacto duradouro na vida dos estudantes. Tivemos 556 inscritos nessa Olimpíada, apenas 67 avançaram para a segunda fase. E agora, nos próximos dois slides, nós vamos apresentar, em ordem alfabética, os nomes dos 48 medalhistas de bronze. Todos eles merecem não apenas nossos parabéns, mas também nossos agradecimentos pelo árduo trabalho que têm realizado. Que este reconhecimento seja um incentivo para continuar perseverando e alcançar ainda mais sucesso no futuro. Muito obrigado pela participação e mais uma vez parabéns aí aos medalhistas de bronze. Obrigado, professora Fernanda. Tivemos aí a primeira parte, que é os medalhistas de bronze da UPMBR.
Mas a seguir vamos ter também os medalhistas de prata e de ouro, mas vimos que tivemos inscrições de todo o Brasil e também os ganhadores, os professores que foram mais à frente na Olimpíada, de várias partes do Brasil, de quase todos os estados, de todas as regiões e quase todos os estados da nossa nação. Então, muito obrigado, professor Fernando. Daqui a pouco ela vai voltar para a parte de prata. Eu vou chamar agora, então, o professor Cristóvão Buarque. E o professor Cristóvão Buarque foi sempre um defensor da educação, né, professor Cristóvão? E suas palavras, foi membro do nosso comitê acadêmico e vai falar um pouco da importância do professor, da educação e do ensino de matemática. Professor, por favor. Boa noite a cada uma e a cada um. Cumprimento o professor Pupin em nome dele e todos os demais e dizer, meu caro Zé Antônio, da minha satisfação de estar nesse grupo. A professora Alice Damasceno falou que a mãe dela é professora de geografia. E ela disse que gosta de mapas. O que nós estamos fazendo aqui tem tudo a ver com mapa. O papel da educação de base é oferecer a cada pessoa, e deveríamos fazer isso com todos os brasileiros, oferecer duas coisas: o conhecimento das ferramentas para melhorar o mundo onde vivemos, especialmente o país, e o mapa. O mapa para caminhar buscando a própria pessoal felicidade. Esse é o papel da educação de base, que, na verdade, no Brasil chama-se último período de ensino médio, mas deveria ser o ensino conclusivo dessa educação de base, para oferecer as ferramentas para melhorar o mundo e o mapa para caminhar na busca da felicidade. Neste mapa, um conhecimento fundamental são as bases da matemática. Não precisa ser matemático, não precisa conhecer as nuances da matemática superior. Isso é mais pelo prazer, pelo talento pessoal. Mas as bases da matemática, ela é tão importante para você caminhar no mundo quanto as bases da língua portuguesa, da oratória na língua portuguesa. Hoje, o conhecimento de um idioma estrangeiro, pelo menos um, e outros objetivos, como um ofício. Você tem que ter um ofício ao terminar o ensino médio. A matemática é um dos ingredientes para você ser capaz de decifrar o mapa que lhe permite buscar a felicidade. Por isso, eu sou tão entusiasta desse grupo, porque esse grupo traz, em relação à matemática, duas coisas fundamentais. Como ensinar a matemática, promovendo, patrocinando, ajudando, incentivando os professores, e também como promover o gosto da matemática, que é algo fundamental. Porque deixamos surgir no mundo do Brasil a ideia de que não há gosto pela matemática. Então, nós estamos aqui, e acho que esse deveria ser uma espécie de nosso slogan: como ensinar a ensinar matemática e como promover o gosto pela matemática entre os alunos. Por isso, eu estou tão feliz de participar desse grupo, como um daqueles que defende e tenta promover entre os professores o ensino da matemática e entre os alunos o gosto pela matemática. E nada melhor, como a gente sabe, nas Olimpíadas esportivas, do que as Olimpíadas, do que criar esse clima de incentivo, esse clima de concorrência positiva entre jovens e professores. Fico muito feliz de estar aqui vendo essas 48 medalhas de bronze, as de prata, as de ouro, e dizer: nós estamos desempenhando um grande papel na linha do que falou a Alice Damasceno, de que precisamos dar um mapa para cada um buscar a sua felicidade. Grande abraço. E me agradeço muito a cada um de vocês que me permitam que ser parte desse grupo. Muito obrigado, professor Cristóvão Buarque. O senhor sempre foi um defensor da educação, e realmente agradeço o apoio, não só do senhor, mas de todos os membros do comitê acadêmico durante todo esse processo. Muito obrigado. Vou pedir só ao senhor que manter a câmera agora fechada, e ao final a gente entra outra vez. Passar agora
De volta a professora Fernanda, né? Professora Fernanda vai falar agora sobre A lista de prata. a lista de prata. Eu vou passar aqui, então, para vocês, vamos ter a medalha de prata. Eu não sei se a senhora vai querer falar, mas medalha de prata eu acho que foi muito importante nessa Olimpíada, né? Eu preciso dizer que eu estava no comitê acadêmico, né, que participou da etapa final, e todas as histórias que a gente viu foram emocionantes, assim, tocaram de verdade nossos corações, assim. É lindo de ver como que esses professores são tão dedicados, se esforçam, às vezes em condições duras, difíceis, mas fazem o seu melhor para tentar motivar os alunos a aprender matemática. Então, agora nós vamos anunciar os 9 medalhistas de prata. Então, é o professor Clairton Lourenço dos Santos, está em ordem alfabética, só para deixar claro. É, da escola EM, Monsenhor José Augusto da Silva, em Camocim, no Ceará. Parabéns, professor Clairton. Cláudia Brum de Oliveira, Floriane Filha. Professora do IFRS Campus Canoas, Igará, na cidade de Canoas, no Rio Grande do Sul. Parabéns, professora Cláudia. A professora Cristina Cozan de Brito, da escola Axia C, em Zona 7, na cidade de Maringá, no Paraná. Parabéns, professora Cristina. O professor Eliton Mendes, da escola Brigadeiro Eduardo Gomes, na cidade de Recife, Pernambuco. Parabéns, professor Elton. Professor João Pedro Fernandes, do Colégio Copérnico, na cidade de Franca, São Paulo. Parabéns, professor João Pedro. Professor Luciano dos Reis Bento, do Colégio Dom Ferraz, na cidade de Caxambu, em Minas Gerais. Parabéns, professor Luciano. A professora Rita de Cássia Nogueira, da EE Professor Fábricas, na cidade de Luminárias, em Minas Gerais. Parabéns, professora Rita. Professor Sebastião Luiz de Oliveira, da escola Professora Antonieta Salinas de Castro, Vista Alegre, na cidade de Barra Mansa, Rio de Janeiro. Parabéns, professor Sebastião. E o professor Tiago César de Pádua Rosa, da EEF Antônio Carneiro Ribeiro, na cidade de Guaçuí, no Espírito Santo. Parabéns, professor Tiago. Agora devolvo a palavra aí ao Pupim. Muito obrigado, professora Fernanda. Aguarde os medalhistas de prata. Vamos ter algumas notícias ao final aí, para eles também. E gostaria, então, agora, pedir à professora Fernanda de apagar a câmera, chamar a professora Isolda Sela para falar um pouco das iniciativas aí do Ministério da Educação, apoiando essa iniciativa. Muito obrigado, professora. Acho que todos conhecem a professora Isolda Sela, o trabalho dela no Ceará, em Sobral, e agora no Ministério da Educação, como secretário executivo. Por favor, professora. Bom, muito, muito boa noite a todas, a todos. É uma alegria poder participar aqui desse momento, da premiação, né, vamos dizer assim, oficial dos finalistas dessa Olimpíada de Matemática de professores para professores de ensino médio. E eu, assim, os desafios relacionados à matemática e à aprendizagem da matemática na educação básica, eles são evidenciados já desde a primeira etapa. Desde ali o final das séries iniciais, nós já vemos a significativa diferença, inclusive com relação aos resultados da língua portuguesa. Um comprometimento maior, mais sério, que se aprofunda na etapa seguinte, ao final do no, no nono ano, e que se aprofunda mais ainda no ensino médio. Essa ainda é, assim, o estado da arte, né, da realidade que nós lidamos, mesmo com processos também de melhoria que aconteceram ao longo do tempo, mas a situação realmente ainda é muito desafiadora. Então, desde o primeiro momento que eu ouvi sobre a
o projeto e a realização dessa Olimpíada, eu, assim, me entusiasmei com a ideia. Primeiro porque movimenta professores de matemática, torna visível as boas práticas, e eu penso que nós temos aí uma semente muito legal que pode prosperar bastante com relação à possibilidade de constituição de uma rede que cresça mais e mais ao longo do tempo e que venha a contribuir com os seus pares e com todas as práticas pedagógicas desenvolvidas por professores nas escolas brasileiras. Então, eu acho que isso é uma coisa muito boa. Outro ponto é que a Olimpíada, ela, como foi tão bem dito aqui pelo professor Jorge Lira, não avalia simplesmente o conhecimento de matemática, mas muito mais do que isso, né? Avalia o conhecimento, os saberes, as práticas relacionadas ao ensino da matemática, né? Então, agrega ao conhecimento as questões relacionadas à didática, à pedagogia, ao comprometimento. Então, isso é outro diferencial maravilhoso que eu acho de todo esse processo. E o Ministério da Educação, pelo comprometimento do ministro Camilo Santana, né, entrou nessa parceria institucional. Queremos aprofundá-la na sequência, inclusive com a possibilidade de agregar esses professores a práticas e a processos que venham assim nos ajudar no plano nacional voltado para o trabalho com professores de matemática, porque nós sabemos muito bem a importância, e eu também sou uma das que sou absolutamente entusiasmada com a força transformadora que professores têm na vida das pessoas, na vida de crianças, de jovens. E eu, assim, extraio isso da minha própria vivência. Eu sou uma das pessoas que tem, assim, eu tenho muita gratidão a professores que tive, bons professores, que eu sinto que contribuíram muito com a minha constituição. Então, eu tenho, assim, fico muito feliz de parabenizar a todos os professores finalistas, medalhistas de bronze, de prata e os de ouro, dizer da nossa expectativa, né, de que o Ministério da Educação possa contar com a contribuição de vocês na sequência aí das nossas interações, das atividades. Eu quero também registrar em seu nome, professor Pupim, também do Maurício Endo, o meu agradecimento a essa turma de engenheiros do ITA, né, que foram muito determinados nessa realização, assim também como o conselho acadêmico e os patrocinadores, né, que aqui foram apresentados, e tantas outras inteligências que com certeza contribuíram muito para essa realização. Então, da nossa parte, é dizer que nós continuamos junto e que queremos sim, né, trabalhar e fazer florescer, fazer prosperar essa ação que tem, com certeza, eu acredito muito nisso, que poderá ter um grande valor para o nosso programa voltado para a melhoria da aprendizagem de matemática das crianças, dos jovens brasileiros. Muito obrigada. Muito obrigado, professor Isola Sela, pelo apoio do MEC durante todo o processo. Sempre foi a senhora entusiasta do professor e agradeço aí espero que esse seja o primeiro passo, não é o fim, é o início de uma coisa que talvez seja bem maior, né? Muito obrigado, senhora. E vamos agora à parte
mais importante, que é o O aluno resultado, dos parabéns, medalhistas de ouro. medalhistas de ouro, né? Temos aqui os medalhistas de ouro, que vão estar também em ordem alfabética, professora. Bom, então agora nós vamos anunciar os 10 medalhistas de ouro dessa Olimpíada, em ordem alfabética. O primeiro vai ser um professor que é do Cefete de Minas Gerais, campus 1 da cidade de Belo Horizonte. Vamos lá. Cristiano Otávio de Rezende Sena. Parabéns, professor Cristiano. Só para dar o suspense, ainda não vou dizer o nome, o próximo é do IFSP, campus São João da Boa Vista, na cidade de São João da Boa Vista, em São Paulo, é professor Felipe Mascagno Bittencourt Lima. Parabéns, professor Felipe. O próximo é um professor da cidade de Feira de Santana, na Bahia. Ele é professor da Escola Estadual Centro Integrado de Educação Assis Chateaubriand. Professor José Fábio de Araújo Lima. O próximo, na verdade, a próxima é uma professora da cidade de Erechim, no Rio Grande do Sul. Ela é professora da Escola Estadual Normal José Bonifácio. Professora Josiele Fátima Tonin Pagliosa. O próximo é um professor da cidade de Parnamirim, no Rio Grande do Norte. Ele é professor de uma escola estadual. Centro Estadual de Educação Profissional, professora Lurdinha Guerra. É o professor Cássio José Cardoso Santos. Parabéns. A próxima é uma professora na cidade de João Pessoa, na Paraíba, professora da Escola Estadual Olivina Olívia Carneiro da Cunha. É a professora Milena Monique de Santana Gomes. Parabéns, professora Milena. O próximo é um professor da cidade do Rio de Janeiro, da Escola Estadual CE Prefeito Mendes de Moraes, Ilha do Governador. Professor Roberto César Cuchareiro Peregrina. Parabéns, professor. O próximo é um professor da cidade de Ourilândia do Norte, no Pará. Ele é professor da Escola Municipal Madre Teresa de Jesus. Professor Holmes de Souza Moraes. Parabéns, professor Holmes. Agora, um professor da cidade de Anapurus, no interior do Maranhão. Ele é professor do Centro de Educação Quilombola, deputado Júlio Pires Monteles, é uma escola estadual. Professor Rubens Lopes Neto. Parabéns, professor Rubens. A próxima é uma professora na cidade de Poços de Caldas, em Minas Gerais. Na Escola Estadual Davi Campista, professora Silmara Luiz da Silva. Então, com isso, eu encerro o nome dos 10 medalhistas de ouro. Gostaria novamente de deixar meus sinceros parabéns a todos os medalhistas. Vocês são verdadeiros exemplos de excelência e determinação. E também gostaria de deixar meu agradecimento e a minha admiração pela iniciativa dos engenheiros da Turma 89 do ITA com a criação dessa Olimpíada. Muito obrigada pela oportunidade de participar. Devolvo a palavra ao professor Pupi. Obrigado, professora Fernanda. Parabéns a todos os medalhistas de bronze, prata e ouro. Eu acho que foi um aprendizado também para nós e espero que a gente possa continuar com essa Olimpíada. Esses medalhistas de ouro vão estar indo para Xangai. Iremos entrar em contato no segundo semestre e teremos também notícias para os outros medalhistas também, principalmente os medalhistas de prata mais à frente. Tá? Em Xangai, vamos passar um pouco de onde eles vão agora. A ideia é que eles vão fazer um intercâmbio com o Centro de Excelência de Professores da Unesco, que fica na Universidade Normal de Xangai. E eu vou pedir, então, que a gente mostre o vídeo institucional de onde os nossos professores vão estar. Por 2 semanas no segundo semestre, para o intercâmbio, por favor.
Vai ser um programa de intercâmbio com esse centro e também com professores da cidade de Xangai, professores de matemática. Vai ser um programa que a gente vai passar mais detalhes mais à frente, mas a ideia desse intercâmbio não só de um lado, mas também querem aprender do Brasil um pouco como é o ensino da matemática no Brasil. E o professor responsável é o professor Wang, né, Xinfeng Wang, que daí as boas-vindas a vocês. Também mandou um vídeo aí de boas-vindas. 好，各位老师，大家好。听九岁说你们九月份要来上海交流和合作，我们感到非常的高兴。上海是一个国际化的大都市，欢迎大家来感受上海的生活，走进上海的学校和上海的数学老师，共同探讨高中数学教育。我们九月再见，各位老师。 E lá na China também temos o apoio da embaixada e do consulado brasileiro na China, nesse caso em Xangai. E essa atividade vai ser parte dos 50 anos de relações bilaterais entre Brasil e China. Então, a OPM é parte dessa série de iniciativas que vamos ter. E vou passar agora para o vídeo que foi enviado do embaixador Augusto Pestana, nosso cônsul em Xangai. Eu sou Augusto Pestana, cônsul-geral do Brasil em Xangai. Vai aqui um cumprimento muito especial aos organizadores e aos participantes da primeira Olimpíada de Professores de Matemática do Ensino Médio no Brasil. Parabéns aos selecionados que virão aqui a Xangai neste ano em que Brasil e China celebram meio século de relações diplomáticas. Boas equações vêm aí, agora e nos próximos 50 anos. Até breve. Obrigado. Então, essa iniciativa, a gente vai levar os professores, né? Vamos todos a Xangai conhecer um pouco da experiência deles, trocar a experiência. A ideia também é trocar, levar o que o Brasil tem de melhor em termos de ensino de matemática. E essa iniciativa, no final de quase 3 anos de trabalho, estamos chegando como eu falei, a professora Isolda Sela, não é o final, é o início. Espero que é uma iniciativa que cresça e que torne o Brasil orgulhoso de estar mais uma vez à frente na tabela de PISA. A gente melhore em matemática, não só estejamos centrando na pesquisa, na IMU, né, na parte de pesquisa, mas também na matemática. A gente vê, primeiro, a OPM-BR tem tido, eu vou mostrar para você, uma repercussão grande na mídia. Né, a gente centenas agora de notícias, né, todo o Brasil sobre vocês, professores, né? Isso também é uma parte importante da UPMB, chamar a atenção dos professores, da importância do professor de matemática. Temos já são algumas das notícias que saíram, alguns de vocês a gente mostrou aqui.
Esperamos que isso possa continuar. E, para finalizar, gostaria de mostrar para vocês, e recebemos esses dias uma carta de alguns dos professores, que está aqui essa carta, que fala um pouco, que eu vou ler aqui a carta, né? São os finalistas da OPMBR, que gostariam de expressar nossa sincera gratidão pela oportunidade de participar desse evento histórico. É com grande acho que escrevemos essa carta para agradecer à comissão organizadora essa iniciativa. A OPMBR representa não apenas uma competição, mas também um espaço de reconhecimento e valorização da dedicação e do comprometimento dos professores de matemática de todo o país. Estamos profundamente honrados por termos sido selecionados como finalistas para termos a oportunidade de contribuir para o enriquecimento desse evento pioneiro. É crucial ressaltar a importância dessa iniciativa para nós, professores, por muito tempo. As Olimpíadas de Matemática tiveram voltadas exclusivamente para os alunos, deixando ao lado o reconhecimento do trabalho árduo e paixão dos educadores que acompanham em sua jornada de aprendizado. A criação da OPMBR não apenas preenche essa lacuna, mas também inspira e motiva os professores a se empenharem ainda mais nas suas práticas pedagógicas, incentivando a busca constante pela excelência do ensino de matemática. Portanto, gostaríamos de expressar a nossa gratidão e parabenizar a equipe e todos que tiveram o mérito da OPMBR. Isso nos deixa bastante emocionados, porque foi uma iniciativa que no início a gente não sabia como iria terminar, e realmente tivemos engajamento. Esperamos que, como eu disse, né, que seja o início e não o final. E com isso gostaria de pedir a todos que, por favor, liguem suas câmeras, todos que participaram, os palestrantes, staff, para ir a gente fazer a versão final. Os que estão, professores Eduardo Wagner, Cristóvão Buarque, professora Isolda Sela, estamos todos aqui para uma. Professora Isolda Sela, não sei se ainda está conectada, tá? Professora, eu gostaria de agradecer a todos pelo esse apoio à Olimpíada de Professores de Matemática. E dar uma boa notícia que estamos fazendo um esforço grande para, além dos medalhistas de ouro, outros professores possam ir também. Nas próximas semanas, talvez teremos notícias. A gente está fazendo um esforço grande para tentar ver se viabilizamos a ida de mais professores. E continuemos com essa iniciativa nos próximos anos. Gostaria de agradecer a todos a presença, e com isso terminamos o nosso evento. Obrigado.